Capítulo 11. Batalha no Pântano. O Superman, a Mulher Maravilha, o Lanterna Verde, o Flash, todos eles. Eles sumiram do nada? O Gavião Negro e o Aquaman ainda estão na ativa. Transmita as coordenadas. O Superman tinha razão. Vamos ser mais fortes juntos. É isso aí! Se alguma coisa acontecer comigo, tome conta do Bat-Bo. Estou vendo o alvo. Eu também estou vendo. Só lodo. Esses fungos podem ser contagiosos. Alerta de invasão. Me diga, Coringa, você realmente acha uma boa ideia teleportar a Estátua da Liberdade para o nosso pântano? Ora, você sabe que se chama esconderijo secreto por uma razão, ou não sabe? Lexi, relaxa. Nós já pegamos o azulão de jeito. E eu não me preocuparia com o senhor peixe nem com o senhor galinha. Você é maluco, Coringa. Você tem assumido riscos muito estúpidos. E você, Luthor, é muito careta. Você tem que aprender a relaxar. O que foi isso? Ah, como eu fui rude. Soltei um pouco de gás. Gás do riso. Coringa. Isso não tem graça nenhuma. Não. Não. Que é o melhor remédio. Ai, as minhas costas estão doendo. Eu vou te fazer pagar, Coringa. Eu falo sério. Eu mencionei o lodo verde nojento ou o lodo cinza medonho. Ah, eu acho que é muito melhor ver o lodo preto asqueroso bem debaixo das unhas do pé. Você acha que tá na pior, Aquaman? Olha só a Estátua da Liberdade. Peraí, unhas do pé? Não posso falar! Estou ocupado! Eu vou te ajudar! E eu vou arrancar o seu bico! Ué, onde será que eu deixei o meu tridente? O quê? Hora de cortar suas asas! Ah!